mais um dia de trabalho. Agora já parou a chuva, o tempo está bom. Vamos labrar aqui este terreno que o ano passado sonhei tramoso. Hoje está muito vento e o ano passado tinha aqui tramoços semeados, ainda ficaram aqui alguns do ano passado, alguns tramoços, mas este ano não, este ano vou semear outra coisa. Agora vou labrar aqui o terreno, vou labrar aqui esta terra que ainda é bastante grande. Era para plantar aqui oliveiras, mas fica muito longe do povo. A população está lá ao fundo. E fica um bocado longe, então não sei se ainda vou plantar aqui umas 100 oliveiras. Se não, vamos ver. A primavera está a chegar, está tudo a ficar verdejante. O tempo hoje melhorou, apesar de estar vendo, porque tem chovido todos os dias. A terra ainda está um pouco pesada, mas eu vou labrar. De qualquer maneira, vou labrar, porque depois aqui se fica duro, é mais difícil. A máquina está aqui, hoje já não trouxe o cesto corre aqui nestas barras e fixa-se aqui. Hoje tirei-lho. Vou labrar com estes arados, estes clarificadores. É assim. Aqui passam os fios de alta tensão que vêm da barragem de Picote. Que levam a eletricidade para Porto e Lisboa. Aqui estamos num alto. Toda a planície. A estrada fica aqui. O IC5 fica lá do outro lado desta estrada, do lado daqueles terrenos lá ao fundo. Passa o IC5 que vai dar à autoestrada que vai para o Porto. É assim, vamos lá então.
este ano tem chovido muito, as terras estão todas cheias de erva, como se vê aqui, tem muita erva. Olha, os tramoços que o ano passado não consegui apanhar, olha, já estão aqui a germinar todos. Tem muito tramoço, tem muita erva, e isto com os arados eles embaçam, juntam-se aqui aos arados e é mais difícil labrar. Depois lá para frente, para maio ou antes de maio, venho cá, labro outra vez. Este terreno aqui, antigamente era tudo vinha, tanto este como aqueles, era tudo vinha. Só que aquela era partida, foi partida à metade desta, portanto era só uma terra toda, foram partidas a meio. Antigamente havia vinha, só que depois, no tempo do meu pai, havia vinha. Quando eu tomei conta das terras, na altura o governo pagou para arrancar a vinha, eu arranquei, as vinhas quase todas, só deixei. E isto, como ficava um pouco longe, então arranquei a vinha. Aqui também havia vinha, também arrancaram. Este é do vizinho. Era toda essa propriedade, agora também deve estar partida ao meio. E as pessoas vão abandonando as terras. Mas de qualquer maneira, ainda, aqui ainda se trabalha muitas terras. Estão tudo, quase tudo está trabalhado. Tudo, até lá pouco. Ali naquela zona, a zona mais plana, lá para o Planalto, era onde semeavam os trigos. Agora já há pouca gente semeia. Aqui é tudo vinha ainda. Vinha, oliveiras e amendoeiras. Agora ultimamente têm plantado muitas amendoeiras. Aqui ainda tenho algumas oliveiras. Aqui que eram as oliveiras na bordadura da vinha. E aquelas lá em cima também tenho outras que eram oliveiras da bordadura da vinha. Vamos ver se eu ainda vou plantar aqui amendoeiras ou oliveiras, vamos ver. Pronto amigos, está feito, esta já está labrada. Agora fica assim até abril, fim de abril, maio. Está toda labrada. Agora esperar que a erva seque. Depois é só dar mais outra labrada e semear as abóboras ou o que for aqui que vou semear. Em princípio vai ser abóbora. E está feito. Agora vamos embora para outro lado. E este vídeo vamos terminar por aqui. E até uma próxima e tchau.